Quase traiu. É isso aí, Iago. Nada disso. Solte-o, senão eu quebro a ave. Droga. Ah, excelente ideia. Solte-o, senão eu quebro a ave. Nada disso! Um movimento em falso e eu sopro o chifre do aborrecimento. Os zumbis estarão a meu comando e vão despedaçar vocês com seus dedos ossudos. Impressionante. Nossa, onde arranjou isso? Eu quero ver. Comprei na boutique do aborrecimento. Uma pechincha. Não, mestre, é um truque. Toma, agora solta o Iago. Chifre do aborrecimento? Gostei do chifre. Que dureza, né? Abismal. Mestre dos mortos-vivos. Eu gostei desse título. Tá calado. Você tá agarrado. Meu nariz, eu virei pedra. Haroldo, o antídoto. Dá ele pra mim. Não quero essa ave. Salvo. Me dá esse frasco, eu tô virando pedra. Pensa rápido. Dá isso aqui. Iago, você ia se sacrificar por Agrabah. Desculpe duvidar de você. Legal, o Iago voltou. É, e tá meio estranho. Não. Suas escamas. Me dá suas escamas. Me dá suas escamas.